Prazo para a declaração do imposto de renda vai até o dia 29 de abril. No estúdio, conversamos com o advogado tributarista Alexandro Linhares. No quadro Educação em Direito, falaremos sobre o programa Pró-Endividados. Começa agora o tema jurídico. Boa tarde. Abril é mês de prestar contas com a Receita Federal, que espera receber nesse ano mais de 28 milhões de declarações. Você aí de casa já fez a sua declaração do imposto de renda? O prazo vai até o dia 29 de abril. E para orientar sobre como proceder, a gente recebe hoje aqui no estúdio o advogado Alexandro Linhares. Muito prazer em recebê-lo aqui. Seja bem-vindo ao Tema Jurídico, pela primeira vez aqui conosco. E para tentar orientar esse nosso telespectador que tem aí esse compromisso com a Receita Federal, que precisa fazer a declaração do imposto de renda e o prazo está chegando ao limite, né? Então, de início, eu queria saber do senhor quais são as principais razões para fazer o cidadão cair na malha fina, por exemplo. Primeiramente, boa tarde, né, a todos. Veja só, assim, o principal ponto para se cair na malha fina é o desencontro de informações, né? O contribuinte, às vezes, presta a declaração e não observa que a Receita Federal ela tem captado as informações anteriormente com as instituições financeiras, né? Prestadores de serviços, empresas. Então, quando se vai se prestar essa declaração, ela já tem esses dados antes, né? Então, no cruzamento é que pode levar o contribuinte a cair na malha fina. Às vezes, isso por um descuido, um esquecimento, ou por má fé mesmo, querendo esconder uma receita que tenha conquistado no exercício anterior para não ter que pagar a parte que cabe ao governo. Verdade. Tem certos casos que sim, né? Porém, assim, eu creio que o grande problema de cair na malha fina é justamente a falta de informação com relação ao preenchimento da declaração. Às vezes são documentos que são errados, né, com informações erradas, às vezes deixa de se declarar alguma coisa ou outra, né, que vai levar à malha fina, obviamente. E aí o senhor destacaria para a declaração desse ano, tem alguma particularidade que possa fazer com que esse contribuinte cometa esse deslize? Sim, por exemplo, a questão dos profissionais liberais, né? A novidade esse ano é que o profissional que receba rendimentos de pessoa física, ele declare o CPF do cliente, né? Então, se deixar de declarar, pode ser um motivo que venha a cair na malha fina. É o caso dos dentistas, né? Muita gente que... O médico também. Sim. Que você vai de forma particular e cobra um recibo. Exato. Mas, às vezes, esse médico não vai... Esse profissional não vai fazer a declaração tal qual. Exato. Como dentistas, médicos, psicólogos também, né? Advogados, obviamente, né? Todas essas pessoas têm, né, o dever de informar o CPF do cliente na hora da declaração. Quem é que tem a obrigação de fazer a declaração do imposto de renda? Bem, a legislação é um pouco ampla nesse sentido, mas o principal ponto é o contribuinte, a pessoa que percebeu o rendimento tributável acima de R$ 28.123,00 no ano de 2015. Então, essa pessoa é obrigatória a se prestar a declaração. Hoje não existe, ainda existe alguma obrigatoriedade em relação àquela declaração de isento? Não. Isso ainda existe? Não. Hoje em dia, a Receita Federal acabou, extinguiu com esse tipo de modalidade de declaração de isento, né? Então, hoje, não se precisa mais fazer esse tipo de declaração. Então, se você não recebeu esse valor que o senhor acaba de citar, não precisa se preocupar, não tem que... Não, aí veja só, tem certos casos, por exemplo, se a pessoa tem um patrimônio acima de R$ 300 mil, é obrigada a declarar, independente de ter recebido acima de R$ 28.123 no ano de 2015, né? Por exemplo, tiver obtido ganho de capital, aí também é obrigatório declarar. Tem hoje
algum tipo de lei que proteja o cidadão que foi desempregado de um ano para outro? Porque, assim, a gente vem numa curva ascendente de desemprego e isso é inegável. E o cidadão podia estar em 2015 recebendo normalmente, empregado, né, recebendo seu salário. Mas em 2016, digamos que ele tenha perdido o emprego. Sim. Há alguma proteção para esse cidadão no sentido dele negociar um possível débito junto à Receita Federal ou mesmo se isentar de pagar pelo fato de não ter mais um trabalho, um rendimento? É, felizmente não, né? Obrigatoriamente o contribuinte vai ter que recolher o imposto, né? Independente da situação dele em 2016, né? Se ele percebeu rendimentos tributários em 2015, ele deve recolher em 2016, independente dessa situação. A gente ainda tem muita gente que busca fazer a declaração por conta própria ou procura um contador. Como é que está essa situação? Como é que o senhor percebe isso? É, veja só, as pessoas procuram mais um profissional, um contador, um tributarista, se a declaração for um pouco complexa, né? Se não, eles optam em fazer diretamente em casa, né? E para esse que está optando fazer diretamente em casa, qual é o passo a passo para que ele não erre, para que ele não cometa o deslize que possa gerar fazer com que ele caia na malha fina? Veja só, o primeiro passo, primeiramente, baixar o programa da Receita, né, Federal. E depois disso, ele captar, coletar os documentos necessários, né, para isso e fazer a sua declaração com base naqueles documentos, não observando os valores corretamente, né, e, por exemplo, captando o informe de rendimentos, extratos bancários, documentos que tenham a ver com o patrimônio dele de 2015, mais ou menos por aí. O senhor já falou qual é o rendimento que o cidadão deve ter recebido em 2015 para poder ele ter a obrigação de fazer a declaração. Mas qual é o rendimento mínimo mensal, para ficar bem claro para o telespectador? Pronto, o rendimento mínimo mensal é de R$ 2.343,51, né? Então, se o contribuinte ficar nesse limite, ele não é obrigado a declarar, a não ser que esteja naquelas situações que eu anteriormente falei. Mas, acima disso, aí ele já é obrigado a declarar. Se ele percebe mensalmente acima de R$ 2.343,51, salvo engano, ele já é obrigado a declarar, sim. Quem perdeu o prazo? É o dia 30 de abril e não tiver feito a declaração. Quais são as penalidades? Veja só, se o contribuinte que é obrigado a declarar e no dia 30, até o dia 29, melhor dizendo, ele não declara, ele vai estar sujeito às sanções tributárias, né? No caso, multa. Então, essa multa corresponde a 1% do imposto devido, né? Se o imposto devido for, depois do cálculo, for menor do que R$ 165,74, que é a multa mínima, aí ele vai pagar essa multa mínima. Certo? Se não der imposto a declarar, a recolher, melhor dizendo, aí ele paga essa multa de R$ 165,74. Tá, joia. A gente vai fazer um intervalo agora e na volta a gente continua falando sobre deduções de imposto de renda e quem pode ser considerado dependente no ato da declaração. Estamos de volta com mais tema jurídico. Neste bloco, traremos mais esclarecimentos sobre a declaração do imposto de renda. Quem pode ser incluído na declaração como dependente? Veja só, a legislação é bem ampla nesse sentido para garantir realmente o dependente, né? Por exemplo, o cônjuge ou companheiro que viva há mais de 5 anos ou, se não viva há mais de 5 anos, que dessa união gere filhos. Ele é dependente já natural. Filhos até 21 anos, ou que, se for maior de 21, que seja incapaz fisicamente ou mentalmente, dá direito também a ser incluído como dependente.
filho também maior de 21 até 24 anos, se estiver matriculado em ensino superior, em curso superior ou curso profissionalizante. Esse também tem o direito de ser incluído como dependente. Aí a gente pode, assim, mais à frente e indicar ou elencar que netos, né, que tenha, que os pais, né, os avós tenham a guarda judicial. É importante que se tenha essa guarda judicial, porque senão não pode, certo? Ele pode ser incluído dependente. Pais, né, que tenham tido um rendimento inferior a R$ 22.500, então pode figurar também como dependente. Quando é que não é interessante, por exemplo, colocar o cônjuge como dependente? Não é interessante se colocar quando, por exemplo, ele tem um rendimento muito alto, né, que venha a comprometer, mesmo sendo obtendo a dedução, ele vá gerar um imposto a pagar. Então, às vezes, é melhor desmembrar, se fazer uma declaração em separado, para que ele venha a recolher menos, né? Tudo é questão de planejamento tributário, né? Isso aí deve-se pegar a documentação, a realidade de cada pessoa, de cada cônjuge, e verificar se vale a pena se declarar em conjunto ou de forma separada, né? Em relação às deduções, na área da educação, com empregada doméstica, qual é a realidade para a declaração desse ano? Veja só, a educação ela tem um limite por dependente, né? Só pode ser deduzido até o valor de R$ 3.561,50 por dependente em termos de despesa com a educação. Já despesas como despesas médicas, com planos de saúde, dentistas, psicólogos, estas não têm limites, né? Enquanto se houver a necessidade e houve efetivamente o pagamento dessas despesas, elas podem ser declaradas sem integralmente? Limite. Integralmente, certo? A questão de despesas com saúde, certo? E com relação à empregada doméstica, se o contribuinte tem ela registrada, certo? E paga seu INSS, ele pode deduzir da parcela do INSS patronal na declaração do imposto de renda. Não é o INSS completo, porque o INSS é composto de tanto a parte retida da empregada como também a parte do empregador. Então, essa parcela do empregador é que pode ser deduzida na sua declaração de imposto de renda. Vale para a empregada que é contratada no proporcional, não as 40 horas ou as 44 horas semanais, mas a metade disso, por exemplo? Se ela tiver vínculo empregatício, sim, não é a questão diarista, certo? Porque aí já é uma relação de mais informalidade. Agora, se houver vínculo empregatício, aí sim, e se recolha, obviamente, o INSS, né? Em relação à educação, vale também curso profissionalizante ou pós-graduação? Sim, curso profissionalizante, todo ele é dedutível, desde que seja naquele limite que eu falei agora há pouco, de R$ 3.561,50, e também pós-graduação, especialização, mestrado, doutorado, também isso é dedutível. Professor, o senhor integra uma comissão, né, comissão tributária da OAB. Qual tem sido o trabalho que vocês vêm desenvolvendo na cidade de Campina Grande? Veja só, o mandato começou agora em janeiro, mas a gente já fez algumas reuniões que foram bastante proveitosas, né? E a nossa pretensão é justamente fazer, assim, campanhas de esclarecimento, né, para a sociedade em geral, né? Em termos tributários, esclarecimento com relação a direitos, né, do contribuinte, e esclarecimento em geral, né? Visitação aos órgãos públicos, né, para ter mais acesso, garantir a participação do advogado naqueles órgãos, porque, de toda forma, vai representar a sociedade. Nesse contato com o público, o que vocês percebem como sendo a principal, a maior carência desse público no que se refere a essa área do direito tributário? É informação, né? Informação, eu acho que o cidadão carece disso, né? De buscar informações nesse sentido que venham
a, por exemplo, fazer um planejamento tributário melhor, né, para ele. A gente ainda tem... falta muito essa educação, que tá atrelada também à educação financeira, de certa forma. É, que isso ninguém vê nas escolas, né? Infelizmente, educação financeira não é uma matéria obrigatória, né? É obrigatória, não. Acho que tem sido trabalhado como um tema transversal, algumas escolas têm abordado, para ver se desde criança já vão aprendendo, né? Que é salutar nesse sentido, né? Extremamente. Eu quero agradecer muito a participação do senhor aqui, né, tendo feito essa parceria com a gente e esclarecendo a esse cidadão que está aí com prazo final para declarar o imposto de renda. Muito obrigada. Nada, eu que agradeço o convite e estou aqui à disposição. Obrigada. Vamos para o intervalo e na volta traremos mais um episódio do quadro Educação em Direito. O programa Pró-Endividados busca orientar o cidadão endividado a melhor administrar o orçamento doméstico, em especial o que se encontra em situação de inadimplência com mais de um credor e que pode ser considerado um superendividado. O projeto possibilita, sobretudo, o resgate da cidadania. No quadro Educação e Direito, traremos uma história de um senhor que conseguiu saldar as dívidas a partir do programa. Das razões que fazem muita gente perder o sono, uma que parece cada vez mais comum é a incapacidade de honrar o pagamento de débitos financeiros. E quando a saúde do bolso vai mal, o indivíduo sofre consequências não apenas materiais. Agora estou meio atrapalhado nesse problema. É tanto que quando chega a data que eu não fico agoniado. Uma agonia que tem atingido um número cada vez maior de brasileiros. Segundo a Serasa, 59 milhões de pessoas começaram 2016 no vermelho. Um deles é o aposentado Manuel Xavier, que precisou de ajuda especializada para buscar uma solução para o problema. Atendido pelo programa Pró-Endividados, ele conseguiu fazer um acordo com os credores. Eu vou sair desse ataque, vou, se Deus quiser, vou me limpar. De acordo com a juíza coordenadora da conciliação na região de Campina Grande, Ivna Mozart, o programa Pró-Endividados tem conseguido um nível de resolutividade entre 30% e 35%. Um percentual que poderia ser maior se a cultura da litigância não fosse tão forte. Vivemos uma luta diária, né? Nós que somos adeptos ou que lutamos pela conciliação, sempre agimos em duas frentes. Por um lado, nós temos os grandes litigantes que muitas vezes financeiramente não veem viabilidade na conciliação. Na medida em que acabam temendo que se abram precedentes, muitas vezes eles têm receios daqueles litigantes habituais, litigantes desonestos, né? E se fecham muito para a questão da conciliação. Por outro lado, nós temos que o judiciário ele goza de muito prestígio ainda na sociedade, na nossa sociedade hoje. Apesar de um certo discreto dos demais poderes constituídos, o judiciário ainda goza de muito prestígio. Então, as pessoas, ao tentarem solucionar os seus conflitos, que não conseguiram solucionar por elas próprias, preferem se reportar diretamente ao judiciário, como Estado juiz, ao invés de procurar a alternativa da conciliação. Mas, para os superendividados, conciliar será sempre o melhor caminho. Para mim foi muito importante, porque foi mais um ponto de aula que eles me deram. Mais uma escola para eu saber, vai viver de mistério que me pertence. A falta de habilidade para administrar as finanças é uma das três causas para o endividamento. Os fatores, na realidade, são os mais diversos. Nós temos, eu acho que de forma bem ascendente, o desemprego vem de forma bem crescente nos últimos meses, além de motivos de problemas de saúde na família, além de falecimento de algum mantenedor do lar. E, às vezes, também acontece, até uma situação não tão incomum, pessoas que acabam por emprestar seus nomes a terceiros. E o vilão continua sendo o mesmo. As administradoras de cartão de crédito continuam liderando a busca dos nossos serviços. Elas, as financeiras, as instituições bancárias, de forma geral, sempre estão sendo bem buscadas aqui para tentar solucionar o conflito, esse débito, esse superendividamento com os seus credores. Independente dos motivos, o importante é a mudança de postura. O cartão está guardado comigo, mas nem comprei mais nada. Não. E se você também enfrenta problemas financeiros,
pode procurar o Proendividados no bairro do São José. Chegamos ao final do programa. Agradecemos pela sua audiência aqui na TV Itararé, a emissora que mais cresce na região. Bom final de semana e até sábado que vem.